Vago, perto dos vagos. Vago, tô tentando chegar aí, deixa eu ver se eu te encontro. Meu Deus, panda! Panda! Nossa, ele foi. Pandinha. Alô, tá me ovulando? Tô te ovulando. Eu tô ovando, tá me ovando Tô também? te ovulando, vê se tu encontra o Nossa! cotonete. Roxo? Na farmácia? Jones Jones? Cotonete? Não, Ali! Olha eu aqui, balas. Balas, olha eu aqui, ali, aqui na jugular. mata. Vai. Tá chegando, Dá pit, tô chegando. Será que não vão dar tiro em nós, Ah, eles não? vão dar ti. Não. Vem. Resgate, Não, que resgate o quê, gente? Que isso? Que resgate o Resgate o quê? quê? Resgate o quê? Pega o Eu vou pincel, derrubar. pega o pincel. Roleta, roleta, calmou, gente, roleta. Se você virou, você calmou. atira. Ok? Meu Deus. Cadê? Para o carro. Cadê você, Catanai? Vem. Ui. Sério? Faz o mecanismo. Que Ai, isso? Bora. Ai, meu Deus. Bora. Agora seu Cotonete do cotonete. céu. Dá-lhe teu puto. Tô com o cotô. Acelera. É o panda. Ai, cara, de família, porra. Vamos. É o resgate. Tem música? Eu não tenho. Tira a lança, velho. Pô, eu tenho, mas tô sucata. Mas vou botar. Eu achei que ia dar tiro ali, cotonete do céu. Se tu levasse pedra na minha frente, eu ia me sentir muito mal, tu sabe, né? Nossa, eu também, mano. Você tá louco. Era pra ser rápido ali, acelerar rápido, que os caras foda. Ainda bem que ele não atirou, velho. Ai, que susto. Bora, teu puto. Arregaça. Arregaça. O Cotô já tá no P1, é o maior. Eita. Você tava gadando, é vocês, ó? Não, o panda acordou falando que não lembra de nada, cotonete. A última coisa que eu lembro é que a gente tava no, mano, tá ligado? Eu e ela, num love, a gente era noivo. Cheguei aqui, ela tá na grota, é beira-mar o sobrenome dela. A Pandora já nasceu, ela gadou o Coringa. Tamo dando cara, fuga. Tu não tá muito... Tu tá perdidaço na vida, mano, né? Eu acho que drogaram você. Mano, eu acho que eu peguei o voo cê e tô tem tipo aquela, paraquedas, aquela série... Não, da Netflix, tá ligado? Não, Cotonete Manifest. Também não tem. Ele tá assistindo muita Netflix, tá vendo esse menino? Uhum. Que faz Isso. com ele, Cotonete? Não dá fuga, qualquer coisa me chama que eu tô falando. Beleza, então. Dá. Vê se ele lembra, dá o um chá Bora, nele. Cotonete, arregaça. Ih, Ó. Oh. Bora. Aquele jeito. Eu só trabalho com dinheiro alto. Quando não vem querer seguir meus passos, é que eu faço parecer fácil. E agora tô blindado prateado. Fechou. A gente tá focado em jet ski. Sai do mundo. Ih, eu já tava sentindo o clima da fuga. Devagar, fechou, cara. Eita, meu Deus. E o que aconteceu com o seu carro? Explodiu? Sei lá, já dei fuga, nem lembro mais. Deu um merda com ele. Ele capotou. Ah, que mecanismo. Bora colocar uma roupa de maluco e bora. Cadê o Didi? Nossa, pior que eu tô armada, tio. Tu tá com o quê? Eu tô de Evo. Nossa, nem atira. Não, eu não sou louca. Eu não vai tirar as férias antecipadas que você me pede. Não. Eu tô muito trabalhadora. Mano, tem rampa que mano, eu vou arriscar fazer, vai. Arrisca, tio, tu é o maior. Nossa, vai dar merda, Sibri. Eu confio. Você confia, eu confio. Nossa, meu computador tá muito ruim, velho. Na rua, vai colocar roupa onde? Em cima. Eu vou ficar aqui, eu só vou aprendendo como faz as coisas. Um dia eu vou ser desse jeito também. É só treinar, pô. É porque, tipo assim, como posso ficar pra você... Ah! Ui! Controlou! Barbarizou. Caiu em pé, barbarizou. Ó. Oh. Nem nada. Deu fuga. Você é muito bom. Ó. Oh. Tipo, ele vem aqui pra trás que tá ficando nervoso. Ai. Será que virou? Caralho, sobre. Caralho. Shhh. Fala baixo.
acho que deu bom. Eu só sei que eu não vi mais nada aqui perto. Todos. Tá maluco, tu cagou demais, você é louco. Que cagou, isso aqui é habilidade. Vocês estão aí, Tiffany? Calma, calma. Cotonete fugas? Ele tá aqui dentro ainda. Aham, eu tô ouvindo a sirene em algum canto. Tem que tirar para o tu. Ah, eu gastei o meu último, tô sem. Mas não tá muito quebrado, tá? Shhh, calma, calma. Nossa, calma, velho. Calma. Vamos ficar aqui 5 minutos. Vamos, vamos. Tá parecendo jogando The Quarry. Gente, será que deu bom? Eita, voltou. Eu tô achando que viro. Ele foi reto, né? Eu tô vendo só passando ali uns vultos. Uhum. Escuta ele saindo. Ai, que susto, foi mal. Que isso? Que isso? Que tá nervoso? Mandaram a mensagem de voz aqui, Febrei. Eu tô pegadão aqui, eu dei uma pula aqui, mas né, até passou. Não, você me dá não? Não, tá não, não, não. Que isso, mano? Vai chegar. Caralho. E deu bom. É o cotonete fuga. Então, acho que vem. E... acho que deu um safado aqui, veja a gente. É, vamos, vamos. Ui. E o resgate de milhões. Da... quê? Oh?